Ó, eu estava aguardando vocês. Eu preparei essa fogueira porque eu queria reservar esse momento pra desabafar, sabe? Não pra eu desabafar, mas pra vocês desabafarem. Porque eu sei que muitas vezes as pessoas carregam palavras que elas não conseguem expressar, porque não há ninguém pra escutá-las de fato. Então, eu tô fazendo esse vídeo para que todos vocês se sintam confortáveis para desabafar os seus sofrimentos e suas dores na aba de comentários desse vídeo. E eu digo que é seguro porque eu vou tentar gerir os comentários ruins que aparecerem. Mas bem, eu vou ficar quieto agora só para aproveitar esse clima, enquanto você escreve alguma coisa se você quiser, ou você só aproveita comigo mesmo.